cidade. É a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Alerta a cidade. É a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Alerta a cidade. É a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Alerta a cidade. É a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Denilton Santos. Olá, meus amigos, minhas amigas, que Deus o abençoe a todos abundantemente. Começa mais uma edição do programa Alerta a Cidade aqui na TVI. E na oportunidade, eu já quero aqui deixar um abraço para todos que estão acompanhando a programação aqui, diretamente aqui da TVI, tá certo? Você que está aí nas redes sociais, no canal do YouTube, Facebook, um abraço para vocês. Você que está aí acompanhando aí diretamente aí, né? Pelo canal do YouTube, tá bom? Um abraço aí para todos os meus amigos que estão acompanhando aí pelo canal do YouTube. Na oportunidade, eu quero mandar um abraço aí para o meu amigo Moreno, que lá em Feira de Santana, Morenão, ó, um abraço, Moreno e Cristo, tá? Esse sim, é top, tá? Canta muito, tá? O Moreno e Cristo aí em Feira de Santana, é verdade, meu amigo Cássio. Quero mandar um abraço também para a dona Cris, né? Dona Cris aí que tá aí chegando aí mais um ano de vida para ela. Um abraço aí para a senhora. Um abraço para meu amigo aí, é o deputado José de Arimateia, que está acompanhando a programação em Feira de Santana, tá? Um abração para toda a sua família. Um abraço para todos os amigos aí de Feira de Santana, Salvador. Um abraço para minha amiga Dona Nena, aí de Salvador. A minha amiga Rosângela também está acompanhando a programação aí de Salvador, tá bom? Eu vou aqui com o Jair do Olho, já volto com todos vocês trazendo as informações do dia, também do final de semana de Itabuna e região. Daqui a pouco você eu volto. Você sabia que Itabuna acaba de ganhar um grande centro automotivo? Não? Então agora você vai saber. Jair do Olho é um centro automotivo completo. Aqui você deixa o seu carro nas mãos de mecânicos profissionais enquanto aguarda o serviço na sala VIP. Troca de peças, troca de óleo, lavagem de motor, limpeza de bicos, alinhamento e balanceamento 3D de pneus Michelin e mecânica em geral. Venha pra Jair do Olho e deixe o seu carro em boas mãos. Jair do Olho, Avenida JS Pinheiro, 1081, Itabuna. Agora o bicho vai pegar. Olá, meus amigos, minhas amigas. Olha, hoje nós temos broncas lá dos moradores do condomínio de Jubiabá e Gabriela. Estão revoltados com a situação, viu, Moreno? Moreno aí, de Feira. Olha, o povo está chateado com a situação que eles estão vivendo. Também moradores da rua 1º de Março, aí no Lomanto. Eles estão chateados com a situação que eles estão vivendo. Muito, ó, esgoto, céu aberto. Tem uma empresa, tá trabalhando no campo de futebol do bairro Lomanto. Aí tudo que acontece, toda a parafernália que acontece ali de alagamento, desce pra rua 1º de Março, tá prejudicando. Eu estive lá visitando os moradores estão chateados com a situação. Também tem uma bronca, eu queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal da cidade de Itabuna, a Secretaria de Infraestrutura. Olha, queria chamar a atenção da secretaria que é responsável pela podagem aí das árvores aqui da cidade de Itabuna. Tem uma árvore ali no Jardim Primavera e também outra no Vila Nália. O povo tá na bronca, chateado, com medo dela ceder, acabar aí destruindo casas, carro e fica ali naquele local. Queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal que vá lá tentar fazer uma vistoria. Ou até mesmo cortar e tirar, porque vai dar prejuízo a qualquer momento ali no Vila Nália. Daqui a pouco você vai estar acompanhando essa situação que os moradores do Vila Nália estão vivendo. Olha, queria chamar a atenção aqui da Prefeitura Municipal, já que trocou, viu, Cássio? Trocou, viu, Cássio? Tá sabendo? Você tá sabendo que trocou o secretário de Infraestrutura? Não é mais ele não, viu? Agora já é outra pessoa, não sei quem é, diz que é uma mulher, não sei quem é. Mas daqui a pouco eu vou falar sobre a situação. A Secretaria de Infraestrutura, que não estava funcionando, não estava, como tem também aí a Secretaria a Secretaria, sabe o que eu vou falar agora? Tá chateado? Tá com raiva? Tá com medo? A Secretaria de Transporte e Trânsito da cidade de Itabuna não funciona, também está na hora de trocar, viu?
Tá na hora de pegar a caneta, o prefeito tá criando coragem e tá descendo a caneta. Vai, tem que pegar fala, a caneta. Fala, Denilton. É, tem tá, que falar mesmo. Que medo, mesmo. É? Que medo, eu não tenho medo de ninguém não, meu amigo. Olha, eu só tenho, sabe o quê? Agradecer ao meu Deus, tá? Esse sim, meu amigo. Esse você tem que andar direito com ele, senão você acaba se complicando, tá bom? Olha, eu quero mostrar a situação do condomínio Jubiabá e Gabriela. Vai, moradores fala, Denilton. Tá com medo, é? Olha, ó, tem pessoas com raiva, tá vendo? Você sabia, Cássio? É, tô nem aí pra ele. Tá com raivinha? Ó, tem que gravar aquela vinheta, viu, cara? Tá com raivinha? Ó, eu não como, ó, eu não como H de ninguém. Eu não como okay, história okay. de ninguém. Houve um tá com raivinha, tá? Tá com raivinha, meu filho? Ó, você tá preocupado, tá com inveja? Você tá com inveja? Eu não posso fazer nada por você. Se você tá com inveja, viu? Tá com inveja, meu amigo. O bambu tá gemendo. O bambu tá gemendo, os invejosos. O bambu tá gemendo. Tá invejando, ó. Do outro lado, tá tudo gemendo. E os invejosos? O bambu tá gemendo. E os puxa-saco? O bambu tá gemendo. O bambu tá gemendo. E os puxa-saco? Quem fica aí entregando todos, viu, Cássio? Tem aqueles puxa-saco, fica entregando os outros. Olha, eu nunca vi um puxa-saco ir pra lugar nenhum. Viu, Cássio? Eu nunca vi puxa-saco ir pra lugar nenhum. E olha, 4 anos passa rápido, viu? 4 anos passa tão rápido, a gente não sabe o que vai acontecer lá na frente. Eu só posso dizer uma coisa, confiar só em Deus. Viu, meu amigo? Confiar só em Deus. Eu quero aqui mandar um abraço aí para os meus amigos lá em Salvador, na Liberdade. Meu amigo Beto, né, o Maia, é, a minha amiga Daiane, que está aí acompanhando a programação aí na Liberdade. Um abraço aí para todos vocês aí da Liberdade, tá ligado no programa Alerta Cidade. Meu amigo Moreno, Moreno e Cristo de Feira de Santana. Não é Moreno daqui Itabuna, não. É o Moreno e Cristo de Feira de Santana, pregador, cantor. Esse sim conhece, viu? Esse conhece. Vamos à parafernália lá do condomínio Jubiabá. Daqui a pouco eu volto comentando o que está acontecendo lá. Solta aí, Cássio. Ó, essa é a situação. Tem retorno, Cássio? Tem? Se tiver, alguém me fala aí. Olha, foi o que houve? Tirou aí, foi? Essa é a situação. Hã? Então coloca do lado aí, e coloca do lado, por favor. Ó, essa é a situação aí do condomínio Jubiabá e Gabriela, viu? Tem que colocar aqui, ó, a matéria não tem, comente. Ó, eu queria dizer uma coisa. Essa é a situação do condomínio Jubiabá e Gabriela. Os moradores estão revoltados com a situação, sabemos sim, tá chovendo, né? Sabemos que tem muita chuva. Mas eu queria saber de uma coisa. Se tivesse feito um serviço bem bom, né? Um material de qualidade, né? Se tivesse a rua toda feita, arrumadinha, não estava desse jeito. Não estava desse jeito. Aí eu quero saber o que é que se passa na cabeça desses governantes, viu? Aí os presidentes, tem o presidente de moradores daí, tem pessoas aí que estão chateado, tem pessoas que não conseguiu vir para o centro da cidade. Tem pessoas que ficou ilhada aí, não saiu do, aí do condomínio. Aí eu pergunto pra você, tem como resolver? Tem, tem sim. É só fazer um serviço de qualidade. É só fazer uma coisa bem feita, viu? Tem pessoas que querem fazer de qualquer jeito, né? É, quer fazer de qualquer jeito. Ah, vou fazer de qualquer jeito aqui, ninguém tá vendo. Meu amigo, é claro que o povo tá vendo. Depois aí agora. Claro que o povo tá vendo a parafernália. Olha o que está acontecendo agora. Isso aí é na entrada do condomínio Jubiabá e Gabriela, viu, Cássio? São mais de 3 mil pessoas, 3 mil famílias moram no condomínio Jubiabá e Gabriela. Aí, nesses dois condomínios, elege aí 3 vereadores. Nunca conseguiu eleger um. Sabe por quê, Cássio? Porque vem esses bacanas de fora, chega na época da eleição aí, entra aí e engana o povo. Você sabe o que me falaram ontem, Cássio? Ontem chegaram pra mim, tá, falaram bem assim, ó. Falaram bem assim, ó, que o povo gosta de, ó, o povo gosta disso aqui, ó.
Falaram pra mim ontem, dentro do carro, eu conversando com Bacana. Bacana falou que o povo ele pega pela boca. Olha bem o que falaram pra mim. Eu ouvindo tudo, viu? Cara falou pra mim ontem, um assessor aí da cidade de Itabuna, falou pra mim bem assim ontem, ó, o povo a gente pega pela boca. É desse jeito. A gente dá uma cesta básica e acabou a confusão. Tá de brincadeira. Falou, é desse jeito, mas o assessor tá falou pra mim. Isso, entrou Benito. Dentro do meu carro, só não vou citar o nome dele, porque senão vai dar confusão. E eu já gosto de uma confusão, né? Aí o seguinte, esse assessor falou pra mim assim, ó, o povo gosta, Denilson, sabe de quê? Cala a boca. É, aí o cara chega aí, dá uma cesta básica, é, dá um cala a boca, camarada fica quietinho e vai lá e fora. O cara falou desse jeito pra mim. Eu queria saber quando é que vai mudar essa política. Essa política suja, viu? Queria saber, viu, dona Nena? Quando é que vai mudar essa política suja? Você tem que dar algo pra pessoa. É aí que chega lá no dia, o cara fala assim, não, chega aí no condomínio aí, no dia da eleição, entra aí com um monte de cestas básicas, aí chega aí e dá cesta básica pra todo mundo, e aí o povo vai votar na gente. O cara falou pra mim assim, o assessor chegou pra mim e falou dentro do meu carro ontem. Me dá vontade de falar o nome do cabra, viu? Me dá vontade de falar o nome do cabra. Aí você aí agora, viu, viu, Robson aí da bananeira? Você aí agora, fique esperto, viu, pessoal? Fique esperto quando chegar a cesta básica, as cestas básicas. Agora eu queria chamar a atenção, você que tá recebendo as cestas básicas, filma eles entregando as cestas básicas. Manda uma filha ou filho filmar a pessoa lhe entregando a cesta básica. E filma tudo, pra quando falar assim, não, aqui é fulano de tal que tá dando. Aí você fala bem assim, vem cá, você tá me dando a cesta básica ou você tá comprando meu voto com a cesta? Você tem que filmar, pessoal. Filma o tudo. O povo tá revoltado. Tem que dentro. Filmar, Cássio. Filmar eles dando a cesta básica. Aí vai chegar o bacana aí, Denilton, o bacana. O povo vai filmar aí. Bronca, olha, Denilton. Tá guardado aqui, viu, vereador? Tá guardado aqui, viu, assessor? Eu filmei você me dando a cesta básica. Você me falou que não é compra de voto. Você me falou que é uma caridade. Pronto, aí você guarda. Pra quando ele voltar aí, vem cá, lembra de mim? Lembro. Eu lhe dei a cesta básica, tá lembrado? Você lembra que eu filmei também? Você me dando a cesta básica, acorda Itabuna, acorda Bahia, fique esperto, desse jeito. Agora tá aí o sofrimento, viu? Agora, será que a cesta básica que essa pessoa lhe deu vai cobrir aí essa parafernália que tá na sua rua? Hein? Essa cesta básica aí, será que vai resolver a situação da sua rua? Vai resolver o alagamento que tá acontecendo direto na sua rua, porque o canal tá sujo, porque o buraco tá entupido, porque o esgoto não limpa, porque a fossa não limpa? Será que a cesta básica vai cobrir isso aí, pessoal? Pelo amor de Deus! Receba a sua cesta e dê uma banana pra esses cabras, viu? Receba a sua cesta e dê uma banana pra esses cabras. É desse jeito. Condomínio Jubiabá tá desse jeito, viu, Cássio? Ó, não tá entrando mais ônibus. Não entra, não entra. Desse jeito aí. Olha, eu quero mandar um abraço aí pra minha amiga Negona. Né? A Negona aí, a Luciene, que tá acompanhando a programação aí na rua 1º de Março. Quero mandar um abraço aí pra Neca, viu, Neca? A Neca aí tá acompanhando a programação. Aí também na rua 1º de Março. A minha amiga Natalia, a todos que estão acompanhando a programação. Aí a Adriana, no bairro Lomanto. Né, tá acompanhando a Zezé Presente, a minha amiga Diana, né, que tá acompanhando a programação do Alerta Cidade. Agora comenta aí, pessoal, manda os seus comentários, viu? Você que tá feliz aí que sua rua tá bonitinha, parabéns. Mas você que tá sofrendo, manda pra cá, filma, manda pra cá pro programa Alerta Cidade. Tá aí o número aí, ó, 88191944, você vai mandar direto aqui a sua denuncia aí, vá, começa a denunciar. O que tá passando aí na sua casa, na sua rua, na sua cidade, manda pra cá. Manda pra TVI ou manda pro Alerta Cidade.
E eu vou mostrar tudo. Eu vou com o Jair do Olho e já volto trazendo as parafernálias de Itabuna e região. Vamos lá. Você sabia que Itabuna acaba de ganhar um grande centro automotivo? Não? Então agora você vai saber. Jair do Olho é um centro automotivo completo. Aqui você deixa o seu carro nas mãos de mecânicos profissionais enquanto aguarda o serviço na sala VIP. Troca de peças, troca de óleo, lavagem de motor, limpeza de bicos, alinhamento e balanceamento 3D de pneus Michelin e mecânica em geral. Venha pra Jair do Olho e deixe o seu carro em boas mãos. Jair do Olho, Avenida JS Pinheiro, 1081, Itabuna. Ô, Cássio, seria importante, viu, Cássio? Seria importante, viu? Seria importante depois você mostrar a situação lá, viu, Cássio? Esquece não. Olha, eu queria mandar um abraço aí para todos os meus amigos que estão acompanhando a programação lá na cidade de Jequié. Na cidade de Jequié, um abraço aí para os moradores da cidade de Jequié que estão acompanhando a programação do Alerta Cidade. Quero mandar um abraço aí para o pessoal do Cruz das Almas, viu? O meu amigo é Bispo José. Está acompanhando a programação aí em Cruz das Almas. Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família e todos vocês aí que estão ligados no programa Alerta Cidade. A pastora Alessandra, também o meu amigo Bispo José. Deus continue te abençoando e transformando a sua vida e a sua casa, tá certo? Olha, os moradores do Vila Anália estão chateados com a situação que eles estão vivendo. Eu estive lá no Vila Anália, conversei com os moradores e lá tem uma árvore que está praticamente cedendo. E os moradores estão com medo, não estão mais colocando nem o seu carro mais bem próximo lá da sua casa, nem de frente à sua casa, com medo dela cair e dar um grande prejuízo ali no Vila Anália. Vamos lá, Thaís, solta aí a parafernália, vamos lá. Seu Jessé, me tira uma dúvida aí, me conta um pouquinho a situação dessa árvore aqui, aqui no Vila Anália, na rua. Rua Cedrão. Fica à vontade. Vila Anália. Rapaz, essa árvore aí está trazendo um grande transtorno para a região aqui da gente aqui. Aqui a gente não pode estacionar mais carro aqui, não pode, criança não pode trafegar mais aqui nesse local, porque devido a essa árvore aí que está cada dia assombrando mais nós aqui, né? Segundo os moradores, quando venta, ela começa a chiar. É, começa a estalar toda aqui. Sempre cai uma galha, quebra alguma coisa aí. Tá sempre assim, trazendo preocupação. Aí, essa é a situação aqui no Vila Anália. Quero chamar a atenção aí da Prefeitura Municipal da cidade de Itabuna para tentar, pelo menos, tentar amenizar e arrancar essa árvore aqui, que os moradores estão preocupados aí, não estão colocando mais nem os seus carros de frente às suas casas, com medo de perdeu o seu carro ao ceder essa árvore aqui, ó. Tá bom? Prefeitura Municipal de Itabuna. Vamos tentar tirar. Meu amigo Kaique, vamos lá, Kaique. Você que é da Defesa Civil, um camarada que tem trabalhado muito aqui na cidade de Itabuna. Pedimos aí, através da comunidade, a possibilidade de você vir aqui fazer uma vistoria nessa árvore aqui. Valeu? Aí as fotos, viu, Cássio? Vai passando as fotos aí. Tem as fotos que eu tirei lá. Eu estive visitando moradores aí do Vila Anália. E eles estão sofrendo com essa situação aí do Vila Anália. Agora eu queria saber, viu Cássio? Queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal da cidade de Itabuna. Vamos tentar resolver aí essa situação aí, viu? Vamos tentar resolver. Solta aí, Cássio, o vídeo é o rapaz falando. Isso aí, ó. Isso aí é lá no Vila Anália. Bem próximo à igreja. A igreja é quadrangular. E os moradores estão chateados. Porque aí tem um canal, viu, Cássio? Aí tem um canal. Imagine se ela ceder aí. Se ela ceder e cair virado para esse lado onde tá o carro aí, ó. E tem umas casas aí. Olha, pense. Olha o tamanho do tronco, Cássio. Olha a grossura do tronco do bicho. É. Vamos lá, solta ele falando aí, Cássio. Vamos lá, solta aí, vamos lá. Aí, ó. Essa é a situação aqui no Vila Anália. Quero chamar a atenção aí da Prefeitura Municipal da Itabuna para tentar, solta, pelo menos, tentar amenizar e arrancar essa árvore aqui, que os moradores estão preocupados aí, não estão colocando mais nem os seus carros de frente às suas casas, com medo de perder o seu carro ao ceder essa árvore aqui, ó. Tá bom? Prefeitura Municipal de Itabuna. Vamos tentar tirar. Meu amigo Kaique, vamos lá, Kaique. Você que é da Defesa Civil. Olha, eu queria chamar... Obrigado, cara. Deixa só o vídeo tirar a voz, ó. Eu queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal da cidade de Itabuna
que começa já a fiscalizar. Porque tá chovendo muito, viu? Aí é do lado do canal, lá, bem do lado ali. A qualquer momento essa árvore vai cair e vai dar, vai criar um grande prejuízo aí para a família. Esse senhor aí não está colocando mais nem o seu carro na porta da garagem dele ali. Nem está colocando mais o carro na porta da casa dele. Ele está com medo, não só ele não, Cássio. Os moradores estão colocando carro aí, lá na frente lá. Bem na frente está cheio de carro. O pessoal está colocando o carro bem lá no começo da rua, com medo de ceder aí essa árvore. Eu queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal da cidade de Itapuna. Primeiro, limpar o canal aí. Segundo, depois que limpar o canal, aproveitar a oportunidade de cortar essa árvore aí. O povo está revoltado, Denilton. Por que você não está vendo aí o canal? O canal está cheio de mato ainda, cheio de sujeira. Está na hora de começar a limpar os canais da cidade de Itapuna, e especialmente Vila Nália, Lomanto. O Lomanto mesmo está sofrendo. Daqui a pouco eu vou mostrar os moradores limpando o canal do Lomanto. Isso é um absurdo, rapaz. Isso é um absurdo. Tá, o povo de Itapuna sofrendo desse jeito. Aí vem um bacana falar bem assim: não, mas aí, depois aí, é só dar um cala-boca pro povo. O povo se contenta com pouca coisa. Isso é brincadeira. Um assessor falou isso pra mim. O assessor falou logo pra mim. Tá, eu guardei, tá guardado. Bem lá na frente, eu vou falar quem é o assessor. Viu, assessor? Bem lá na frente, eu vou falar quem é o assessor. Bem lá na frente, quando começar a campanha eleitoral, eu vou falar quem foi o assessor que falou que o povo pega pela boca, Denilton, e pela barriga. O povo está na bronca, desse jeito. Ah, a gente pega, olha, sabe como é que pega o povo? É pegar aí, ó, dá 1.200, 300, 400, 600 cesta básica. Chegar lá e dar cesta básica. O povo esquece, Denilton, de tudo que aconteceu de errado. O cara falou assim pra mim ontem. Dentro agora do meu carro. O bicho vai pegar. É desse jeito, viu, Cássio? E tá aí, ó, a parafernália, povo sofrendo, povo na bronca, aqui povo chateado cidade, com a situação. Olha, Cássio, eu vou pular agora, bota pra mim, bruto. Bota pra mim, eu vou chamar Carlos Barbosa. Carlos Barbosa tem umas broncas aqui da cidade de Itapuna, eu quero saber o que que tá acontecendo. Carlos Barbosa, conta tudo aí, não esconda nada, vamos lá. Boa tarde, meu amigo Danilton. Boa tarde, meus amigos do Alerta Cidade. Estamos chegando, então, nesta segunda-feira com o balanço do final de semana de muita movimentação no Complexo Policial de Itapuna. Departamento de Polícia Técnica, Plantão Central e ocorrências em várias cidades da região. Mortes violentas também foram registradas no final de semana. Bom, nós tivemos a morte do Elias Andrade Soares, 59 anos. Ele morava na rua Filadélfia, bairro Vila Anália. Ele foi vítima de um acidente na BR-101 no início da noite da última sexta-feira. Ele colidiu o veículo que viajava. Ficou imprensado entre as ferragens do veículo. Foi preciso, inclusive, que os bombeiros cortassem parte do carro para que o corpo fosse retirado. Foi trazido ao DPT, necropsiado e liberado para sepultamento. Teve também uma morte suspeita, né? É que um mototaxista, ele desapareceu na última quinta-feira. Na sexta, encontraram a moto dele lá no bairro São Judas. E já no sábado pela manhã, encontraram o corpo. Aparentemente, morte natural. Mas disseram que ele tinha problemas de depressão, havia se separado recentemente da esposa e poderia ter praticado um suposto suicídio. Então, essa morte está sob investigação. Bom, nós tivemos também uma outra morte violenta, foi a do Francisco Carlos Nascimento de Oliveira, ele morador de Ituberá. Ele caiu dentro da residência dele no dia 30 de novembro e faleceu na manhã do sábado. Demorou esses dias todos, por quê? Porque houve doação de órgãos, então a família permitiu que os órgãos fossem retirados para doação. O corpo foi trazido para o DPT, necropsiado e liberado para sepultamento. E ontem, aqui em Itapuna, um homicídio no bairro da Mangabinha. A vítima foi o Juan Nascimento de Jesus, 21 anos de idade.
Ele participava de uma festa de casamento, estava com a esposa, várias pessoas, quando homens invadiram a residência ali próximo à Mangabinha, próximo à Universidade Particular de Ensino, né? E o que é que aconteceu? Tiraram o rapaz, amarraram as mãos, os pés e o executaram com vários tiros. Sobre o assunto, nós conseguimos uma entrevista exclusiva com a delegada Liz Daly Nobre, plantonista de ontem domingo, que falou com exclusividade ao Alerta Cidade. Na Mangabinha, a delegada Liz Daly Nobre, ela esteve no local com a equipe da Polícia Civil e também o Departamento de Polícia Técnica, os peritos. Delegada, qual foi a situação no local do crime? Bom, no local do crime foi encontrado o corpo de um rapaz de 22 anos. Segundo informações que nós levantamos no local, o rapaz é de Ilhéus, estava com a esposa numa festa de casamento. Lá ele foi rendido por alguns homens, levado para uma espécie de um terreno que fica nas margens de uma faculdade. E ali ele foi executado. As mãos estavam amarradas e foi executado. Várias perfurações, tudo indica com dois calibres. O número de perfurações ainda será constatado no exame de necropsia. Não temos informações ainda de autoria. Delegada, a esposa dele, a senhora já conseguiu identificar? Ela falou se vem aqui ainda hoje ou se amanhã na DHT? O procedimento foi de levantamento cadavérico foi executado juntamente com a equipe do CIL, que tinha investigadores da DHPP, e já coletaram algumas informações, né, que levam à identificação, né, desse local, da festa, da esposa, e que no momento oportuno serão chamados para ser ouvido e possivelmente tentar identificar os autores do fato. Já fizemos várias denúncias aqui no Alerta Cidade, no nosso blog do Espigão, no nosso Instagram, Carlos Barbosa Espigão, e ninguém tomou a providência ainda com relação ao muro do complexo policial. Há vários anos, nos fundos do complexo, o muro do DPT já caiu. Pessoas entram de noite, de madrugada, tudo, não tem segurança nenhuma. E neste final de semana, devido às chuvas, parte do muro do complexo policial desabou e os moradores estão com receio de que venha a cair tanto mais o muro, mais pedaços do muro do Caminho 17, Jardim Primavera, como também da parte que fica para o lado do Vila Anália. E até a parte da frente do muro do complexo policial está sujeito a cair. Vejam aí uma matéria que nós fizemos, um pedacinho da matéria que fizemos na manhã do último sábado, quando moradores nos chamaram e mostraram de que havia acabado de cair uma grande parte deste muro. Vejam o vídeo aí. Eu estou aqui, todo mundo sabe, eu moro bem próximo ao complexo policial. Eu era presidente da Associação de Moradores. E foi feita a eleição ano passado, né? Uma nova chapa ganhou, que não me interessa, né? Mas a associação não está tomando providência com coisas sérias que eu denunciava. Eu dizia não rogando praga, que o muro do complexo policial poderia desabar a qualquer momento, provocando tragédias. Ali, ó, é a entrada do complexo policial. Vejam só, 10 minutos atrás, parte do muro do complexo policial acaba de desabar. Aqui é uma casinha onde a EMASA liga a bomba para que a bomba leve água lá para cima, depois do complexo novo gestacional, a parte alta. Olha só, gente, era uma tragédia anunciada. O governo do estado começou a reforma, não, na verva, não existe verba para a reforma do muro do complexo, veja só. Olha a parte do muro que desabou. Eu vou fazer as imagens aqui e vou narrando. Ó, vejam rachaduras em todos os lados. Se esse muro continuar desabando, vai atingir as residências. Olha só, vai atingir residências. Aqui tem algumas ruas estreitas, olha o poste bem perto aqui. Vejam o tanto das rachaduras ali em cima. Ó. Rachadura, mais rachadura. Vamos andando, aqui é o caminho 17. Nossa mãe do céu. A Defesa Civil precisa dar uma chegadinha aqui. Eu sei que a Defesa Civil está indo para vários locais, mas a situação é grave aqui. Olha, eu queria chamar aí o meu amigo aí, viu, o Kaique, da Defesa Civil, para fazer uma visita aí aí o Detran, viu, o Detran aí, Complexo Policial.
Policial, Detran, essa área aí. Comparecesse aí, viu, Kaique? Porque a situação aí tá horrível. Agora eu queria saber, esse dinheiro que veio aí pra reforma, hein, Carlos Barbosa? Tá de brincadeira. Dinheiro que veio aí pra reforma, do complexo policial. Eu queria saber uma coisa, cadê esse dinheiro? O povo tá revoltado. Eu estive aí na parte aí do Detran esse dia, fui fazer uma visita aí ao meu amigo, o Tenente Gilson, pra tentar resolver uma situação de um pessoal. Aí o seguinte, eu fiquei chateado com a situação que o Detran de Itabuna vem passando. Aí no complexo policial é um absurdo, você entra aí e o muro tá todo destruído. O muro. Cadê o governador? Ei, tá, cadê o governador? Correria! Ei, correria! Cadê o deputado aí? Qual é o nome do deputado aí, doutor? Ei, me fala o nome desse deputado aí. É o deputado aí que indica um monte de pessoas pra trabalhar aí no Detran. Ô, deputado, cadê? Manda uma emenda aí, deputado. Manda uma emenda aí pra ajudar aí o... construir o muro aí do Detran, que tá caído. O povo está na boca, desse ninguém fala nada. Fica tudo aí, ó. Tudo escondido, tudo, ó. Oba, oba, lero, lero, tudo escondido. É tudo aí, ó. Tudo quieto. Todo mundo calado. E esse, ó, e meu chapéu sumiu. O meu chapéu sumiu. Todo mundo tá calado. E o meu chapéu sumiu. Desse jeito. Aí, meu amigo, é como o cara falou. Chega no dia da eleição, né? Dá um cala a boca, a pessoa fica quieta e vai lá e vota. Tem que acabar com isso, viu? Tem que acabar com essa parafernália. E olha, isso aí é um absurdo que tá acontecendo. O muro aí do Detran, o muro aí do complexo policial, Detran e complexo policial, fica tudo aí junto e tá essa bagunça. Aí fica esse povo aí, não, porque fulano de tal tá trabalhando. Trabalhando aonde? Pelo amor de Deus! Trabalhando aonde, pelo amor de Deus? Olha, quero mandar um abraço aí pra minha amiga Negona. Ela tá acompanhando a programação lá na sua casa, diretamente lá. Tira foto, viu, Negona? Manda pra cá, viu, na rua 1º de março. Tira foto aí, manda no zap aqui, ó. Tô acompanhando o programa Alerta Cidade diretamente aqui da minha casa. Olha, quero mandar um abraço para todos que estão acompanhando a programação aí no São Caetano. Deus abençoe você e toda a sua família. Olha, moradores da rua 1º de março teve que limpar, viu, Cássio? Teve que limpar o canal no fundo da casa deles. Porque se eles não limpam o canal, o que, que ia acontecer? A água ia entrar, como entrou na outra, na enchente passada, entrou dentro da casa deles e eles perderam os móveis, perderam o guarda-roupa, perderam cama. Perdeu o fogão, perdeu o sofá, perdeu um monte de coisas. Um monte de móveis. Agora eles estão limpando. Eles estão, os moradores, inclusive até me chamar, mandei me chamar que eu ia ajudar. Lembrei da música, né? Me chamar, estou aqui, né? É o seguinte, aí os moradores se reuniu, todo mundo, viu, Cássio? Os moradores se reuniu, todos se reuniram. E foram limpar o canal na rua 1º de março. Você sabia não, Cássio? Os moradores falaram, vamos limpar, porque senão vai acontecer invadindo aqui a nossa casa. E aí o bicho vai pegar. Aí os moradores começaram um chamar o outro, chamou o outro. E aí olha o que aconteceu aí. Solta aí, Cássio, essa parafernália. Vamos lá. Aí, ó. Tem um vídeo eles limpando, viu? Eu mandei um vídeo aí, a mulher falando. Tem um vídeo ela falando. Eu mandei um vídeo ela falando aí. As fotos, daqui a pouco você vai ver o vídeo ela falando que tá limpando o canal aí. Tem um vídeo ela mostrando, ó, tô aqui. Mandei aí pra Thaís Santana. Tem um vídeo ela falando que tá... Mandei o vídeo, tem 3 dias. Ela limpando aí o canal, falando, ó, tô aqui limpando... Aqui os moradores não vão invadir a nossa casa. Eu mandei aí e eu queria que colocasse o vídeo dela falando aí a situação que eles estão vivendo aí na rua 1º de março. Essa é a situação dos moradores limpando, mas tem um vídeo aí ela falando
a moradora hoje falando. É uma. Aí, vamos lá. É isso aí, vamos lá. Ok, aqui retorno? É nós, moradores da toca aqui, já começando a chover. Aqui os moradores, os próprios moradores, tentando limpar aqui o esgoto. Aí, aqui, o esgoto está entupindo, invadindo as casas. Olha ele aqui. Olha aí, segue aqui pelo fundo da casa. E os moradores tentando tirar os pau, o lixo. Tá demais. Aqui, vou mostrando aqui pra vocês. Qualquer chuvinha alaga. Aqui, cadê o poder público que não vem ajudar a gente? Aqui, ó, a rua, o esgoto, isso aqui tudo enche de água. E aí nós fica assim, ó. Os moradores aqui, a maioria, todo mundo aqui indignado, já todo mundo com suas coisas dentro do saco, né? Porque o esgoto passa céu aberto. Aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui ele aqui onde sai. Olha como tá cheio. Aí, ó. Aí ninguém vem, ninguém dá uma solução. Aqui os barracos, as casas aqui, fica tudo sem poder a gente sair. Ilhado, então é isso aí. Queremos que o prefeito apareça para dar uma solução para a gente aqui, ó. Aí o seguinte, viu, meu amigo Cássio, ó, pode deixar aí. Aí eu queria chamar a atenção da Prefeitura Municipal da cidade de Itabuna. Aí, Cássio, quando a prefeitura manda aí a máquina para limpar, aí vem um monte de bacana de vereadores. É, rapaz, é os papagaios de os piratinha, viu? É os pirata, papagaio pirata, viu? Os pirata. Eles vão aí tirar foto e colocam no Instagram deles. Pode deixar o vídeo, Cássio. Deixa o vídeo rolando. Boa ideia. Aí o seguinte. Olha os vereadores. Tem vereador aí quando a máquina vai limpar o canal. Aí tem os assessor picareta. Né? Tem aqueles que ficam, me perdoam falar. Tem os puxa-saco. E aqueles puxa-saco que ligam, fala assim, ó, vem pra cá que a máquina chegou. Denilton, eu não falo nada. É desse jeito, ó, vem pra cá que chegou a máquina. Denilton, pra tirar umas o fotos, povo está na pra jogar boca, no Instagram Denilton. E Facebook e falar que foi você que fez. Foi você que mandou. O aí povo a prefeitura tá atrapalha. Denilton. Aí o cara do trator tem que falar que tá limpando, é o trator aí, ó. Denilton, nada. Eu não falo aí nada. Aí o seguinte, tá aí o canal, ó. Olha pra esse canal aí, tá limpinho, tá uma maravilha. O canal aí do Lomanto tá limpo, tá uma beleza. O canal do Lomanto tá limpinho, limpinho, tá doce, doce como mel. O canal do Lomanto tá doce, doce como mel limpinho. Não tá tendo dor de cabeça. Os moradores aí tá agradecendo, viu? Os moradores aí da rua 1º de Março, Toca da Raposa, Lomanto, tão agradecendo, tá limpinho. O menino tá aí só passando a mão, tá na armadinha, porque o canal tá limpo, o canal aí tá doce, doce como mel. Não, Cássio, tá doce, o canal do Lomanto, tá aí docinho, viu? Tá doce, doce. Aí o pessoal tá aí alisando. E o Cássio, o povo tá alisando. A minha, olha essa cinegrafista aí. Vou contratar ela, viu, Cássio? Eu vou contratar essa cinegrafista aí. Porque ela filmando legal, viu, Cássio? Tá falando direitinho. A repórter aí tá direitinho filmando. Gostei, viu? Gostei aí, viu, Luciana? Você o filmou legal. Tá revoltado. É, tá aí, Cássio. Aí o canal, tá olha lá. Revoltado. Olha aí, Cássio, o canal limpinho aí, ó. O povo tá revoltado. Desse jeito. O aí eu queria. Tá revoltado. Pelo amor de Deus, Cássio, deixa eu falar. Ô, Cássio, você tá danado. Olha, eu queria saber. Olha o canal limpinho, não tem mato, viu? O canal aí tá doce. Doce. Como mel, viu, Cássio? O canal aí tá doce. Aonde é, Denilton? Bairro Lomanto, Rua da Delba, Rua 1º de Março, Novo Lomanto,
O canal aí tá doce, doce como mel. O canal aí do Lomanto tá doce, doce como mel. Deixa lá. Aí, casa, vamos ver. Aí, Fernando. O bambu tá gemendo aí no Lomanto, viu? Olha aí, Adriana. Olha aí, minha amiga negona. Olha aí, minha amiga Neca. O canal, olha lá, o pessoal puxando. Puxa aí, vai, meu filho, vá. É Rodrigão ali, ó. Tá Rodrigo. Ali tá Rodrigo. Tem quem mais ali? Deixa eu ver se eu conheço algum. Quem mais ali que eu vou conhecer? Deixa o Cássio voltar. Eu vou saber quem é que tá aí. Tem Rodrigo, tem o baixinho ali, o baixinho da Kaiser que tá ali. O outro baixinho, viu? Não é você não, é o outro. O baixinho da Kaiser tá ali. Tem ali o esposo da Negona. Tá ali também limpando o canal. Né? Parece que tá o Rodrigo. Tem outra pessoa lá que não deu pra ver direito. Né? Tem ali um grupo ali limpando o canal ali. Porque o canal o povo tá limpando. Viu? O povo do Lomanto tá limpando o canal. Pensa aí, ó. Aí o canal. Olha a situação desse canal. Isso aí tá passando atrás da casa do povo. Aí há condições da máquina entrar. Aí quando chega aí, eles colocam a dificuldade. Não, porque a máquina não tem como entrar aqui. É porque a máquina... Sabe o que você faz, ó? Chega aqui nesses dois barracos aí, chama a atenção do pessoal. Olha, vou passar a máquina aqui do lado. Viu? Esse barraco aí tá funcionando, tá não? Vou passar a máquina aqui do lado, vou limpar aqui o terreno pra vocês. E eu vou aproveitar, vou dar uma limpada aí no canal. Onde é o canal do Lomanto, viu? Isso aí é no canal do bairro Lomanto, viu? Novo Lomanto, Lomanto, é, e aí tá prejudicando os moradores, porque nessa enchente agora, só não prejudicou os moradores, porque os moradores limpou esse canal aí, entrou dentro aí e deu uma limpada no fundo das suas casas. Parabéns aí, viu, Negona? Parabéns, parabéns aí você, Rodrigo, tá o Rodrigão ali, olha lá o Rodrigo lá, limpando o canal, e aí no fundo da casa de Cebola, aí no fundo da casa de Zezinho, aí no fundo da casa de Caetano, aí no fundo da casa de Pedrinho, aí no fundo da casa da galera, aí os meninos bons. E aí o que que acontece? Eles teve que limpar o canal. Eles teve que entrar aí pra limpar o canal. Agora virou moda. Virou moda. Canal aí do Lomanto tá doce, doce como mel. Doce, doce como mel. O canal aí, doce, doce como mel. Ah, pelo amor de Deus, viu? Pelo amor de Deus, os moradores não aguentam mais essa parafernália aí no Lomanto. Eu tô chateado, viu, Cássio? Tô chateado. Eu vou com o Jair do Olho e volto já, viu, Cássio? Vou com o Jair do Olho e já volto. Vamos lá. Você sabia que Itabuna acaba de ganhar um grande centro automotivo? Não? Então agora você vai saber. Jair do Óleo é um centro automotivo completo. Aqui você deixa o seu carro nas mãos de mecânicos profissionais enquanto aguarda o serviço na sala VIP. Troca de peças, troca de óleo, lavagem de motor, limpeza de bicos, alinhamento e balanceamento 3D de pneus Michelin e mecânica em geral. Venha pra Jair do Óleo e deixe o seu carro em boas mãos. Jair do Óleo, Avenida JS Pinheiro, 1081, Itabuna. Agora o bicho vai pegar. Olha, Cássio, moradores estão na bronca, moradores da comunidade da rua Bom Jesus, Pedro Jerônimo, estão na bronca com a falta de infraestrutura. Solta essa bronca aí, vamos lá. Olha aí, ó. Essa é a situação que está acontecendo. Tem áudio aí, Cássio, sim ou não? Hã? Pois é, então observe, essa situação aí é lá no Pedro, é na rua Bom Jesus, Pedro Jerônimo. Essa é a situação da rua Bom Jesus, Pedro Jerônimo. Aí não falaram que tá bonito, viu? É vereador aí falando que o Pedro Jerônimo tá bonito, que o Pedro Jerônimo eu vou arrumar, que o Pedro Jerônimo tá uma maravilha, mas o povo tá mandando pra mim, viu? O povo tá mandando pra cá, os moradores estão mandando pro Alerta Cidade, porque aqui eu mostro a verdade mesmo, aqui na TVI não esconde, a TVI não coloca debaixo do tapete, tá aí o morador do Pedro Jerônimo, chateado, revoltado com a situação que eles estão vivendo. Imagina que tem... Agora, Cássio, ó,
Se aí tivesse a rua bem feita, né? Colocasse as bocas de lobo direitinho, arrumada, né? Limpasse o canal, né? Colocasse o canal bem arrumadinho, todo organizado, não teria acontecido essa parafernália aí na rua, rua Bom Jesus, Pedro Jerônimo, ponta na bronca, revoltado com a situação. Também, vamos lá, Cássio, vamos pra Bananeira. Vamos na Bananeira agora. Os moradores da Bananeira estão chateados, revoltados com a situação que eles estão vivendo. A situação dos moradores da Bananeira está na hora de tomar uma situação, tomar uma atitude e tentar resolver a situação. Como? Se é para tirar, dá primeiro as casas, o pessoal faz as casas. Tem, foi dito que ia construir 1.100 casas. Segundo o Espigão aqui, o Carlos Barbosa, não é 1.500 não. Parece que era 1.800. Segundo o Carlos Barbosa, é 1.100, mas não sei quantas aí. Aí o seguinte, moradores da Bananeira tá chateado porque eles estão querendo agora as casas dele. Olha o que tá acontecendo, isso aí foi outra noite. Ó, eles estão todos ali no campo de aviação, viu, Robson? Aí o Robson que mandou para mim o presidente de moradores lá da Rua da Bananeira. Eles estão à noite, eu estava viajando a trabalho, eu não pude ir, eu vou fazer a visita. Olha, eles estão aí no campo de aviação e quem está ajudando eles são os empresários, amigos, estão levando ontem à noite, levaram aí cuscuz, né? Cuscuz com banana, cuscuz com carne, estão levando sopa. Eles estão lá no campo de aviação. Tem também uma família, ou é duas, que estão debaixo do viaduto Paulo Souto, aqui do lado do Lomando. Você que quer ajudar, você procura aí por liderança aí, Joabson, né, que tá aí também na correria, pedindo ajuda pro pessoal. Também o Robson, tá aí, tá presidente do bairro, tá aí junto aí, ou a Conceição, ou o Neilton, também são os pessoal liderança aí da comunidade. Vocês vão procurar ele e vai aí de encontro ao povo da Bananeira. Estão sofrendo, perderam mais uma vez, né? Mais uma vez as suas casas. Porque tem pessoas que estão morando, né? A prefeitura está pagando o auxílio aluguel ainda para algumas pessoas. Mas tem outras pessoas que perderam suas casas e estão aí no aeroporto, né? Nas barracas que eles fizeram. Estão aí tentando passar a chuva. Vamos ajudar o pessoal, viu? Você que é empresário aí, quer ajudar? Procura aí o Robson, procura aí o Joabson, procura aí o Neilton, procura aí Conceição e vamos tentar ajudar os moradores da Rua da Bananeira que estão sofrendo. Tá certo? Olha, e eu vou ficando por aqui, viu, Cássio? Amanhã eu vou trazer as informações. Nossa, vamos terminar, Cássio, com o vídeo lá da Rua 1º de Março. Pessoal limpando o canal. Vamos terminar com aquele vídeo lá. Vamos lá. Solta aí, Cássio. Vamos terminar. Vamos lá, com o pessoal lá da rua 1º de Março lá limpando. Olha aí, ó. Essa é a situação aí da rua 1º de Março, da Toca da Raposa, no bairro Lomanto. Nós vamos encerrar com o vídeo o pessoal limpando o canal, viu? Nós vamos encerrar com o vídeo o pessoal limpando o canal do Lomanto aí do lado da Toca da Raposa, viu? Tá aí o povo limpando, o Rodrigo, o esposo da Negona, o Baixinho, a galera limpando o canal aí. Solta o vídeo aí, Cássio. Vamos lá. Solta o vídeo. Beleza? Vamos lá. Alerta cidade. É a voz do povo nos quatro cantos da cidade. Alerta cidade. É a voz do povo nos quatro cantos da cidade. Alerta cidade. É a voz do povo nos quatro cantos da cidade. Denilton Santos. Alerta cidade, é a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Alerta cidade, é a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Alerta cidade, é a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Alerta cidade, é a voz do povo dos quatro cantos da cidade. Denilton Santos.